pronto para a partida, Corsi tentou forçar a partida, tudo pronto, talvez agora, a atenção foi dada a partida para o nono e penúltimo paro vai tomando a primeira colocação lá por fora Murder Weapon, vai livrando cabeça pescoço, meio corpo, Corsair lá por fora tomou a segunda, Islander em terceiro em quarto, Doc Hudson em quinto Legend, em sexto lá por fora toma na quinta Giuseppino, em sétimo pelos paus Basquiat, incorrigível oitavo em nono vai atuando o competidor de número quatro Front Tokyo City, vão descendo a grande curva e Murder Weapon dois e três corpos de vantagem, Corsair em segundo avança lá por fora, Doc Hudson passou para terceiro junto aos paus, Aislander. Em quarto, avança, tenta a terceira, cruzando a seta dos 800 metros finais. E o Marder Weapon ligeirona aí também na primeira colocação, com 2, 3 e 4 corpos de vantagem. Número 8, Corsier, em segundo. Doc Hudson lá por fora, tomou a terceira. A Slander por dentro em quarto, contornam a curva de chegada. Entram pela reta final. Agora é pra valer. Avança por fora o competidor Corsier, tenta a primeira colocação. Madeira, Weapon cabeça e pescoço. Corsier dominou, sacou cabeça e pescoço, juntar os paus da slander, tentando melhorar e mais aberto cá por fora Competidor Doc Hudson, mais aberto, por fora de todos, incorrigible. Doc Hudson sacou a cabeça, tenta voltar, Corsier a cabeça, a cabeça estão emparelhados, cruzaram a seta dos 200 metros mais. Doc Hudson sacou a cabeça, incorrigible, avança, avança lá por dentro. O competidor Legion na ponto número 3, Doc Hudson, meio corpo de vantagem, Corsier em segundo, Capor fora, incorrigible em terceiro. Totalizador Doc Hudson, dois corpos, Corsier na dupla, cruzam a faixa final. Três, oito, um Photoshop entre um e